news? Nah. Video? Nah. Yeah, video. Oi! Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. Vai, você sabe porra nenhuma. Depois do Costa, vai. Agora, hein? Passei uma noite, cara. Vai. E aí, negão me levando aí. Olha o cara batendo a poeira. Verdade. Michel, tem lógico aí? Não, escada. Escada, escada, cair, cara. Oi.